my brand new invention. Something grabs a hold of me tightly, flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop? Yo, I don't know. Turn off the lights and I'll glow. To the extreme, I rock a mic like a vandal. Light up a stage and wax a chump like a candle. Dance! Go rush the speaker that booms. I'm killing your brain like a poisonous mushroom. Deadly! When I play a dope melody, anything less than the best is a felony. Love it or leave it, you better gain weight. You better hit bulls out of kid, don't play. If there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while my DJ revolves. Bem no fundo todo mundo quer zoar. Todo mundo sonha em ter uma vida boa. Sábado à noite tudo pode mudar. Uma folha qualquer eu desenho um sol amarelo. E com cinco ou seis retas é fácil fazer um castelo. Com um lápis em torno da mão e me dou uma luva. E se faço chover com dois riscos tem um guarda-chuva. Se um pinguinho de tinta cai num pedacinho azul do papel, num instante imagino uma linda gaivota voar no céu. Vai voando, contornando a imensa curva. Norte e sul, vou com ela, viajando Havaí, Pequim ou Istambul. Aquela bicha ali é o Lobão. Você tá pensando que ele tá lendo, mas ele não tá lendo não, porque ele não sabe ler, é analfabeto, entendeu? Bom, esse aqui é um rebelde, reclama pra caralho. Viado, viado. Dança, dança, dança. Essa é a Pete, fanzoca da Pete, entendeu? Namorada do Jacó. Eu queria ouvir a musiquinha do Jacó de novo. Quem é que sabe a musiquinha do Jacó? Você tava cantando um tempo atrás aí. A música que é...
É, o professor cantou uma música aqui muito legal, cara. Entendeu? Cadê o viado do Morelão? Caramba, cara. Lobão, dança? Bora, Lobão. Dança aí, Lobão. O que tá acontecendo contigo, Lobão? Minha nega, olha pra mim, Dança aqui. Bota. Esse filho dele na casa e venceu o Brasiliense por 4-2 no Maracanã. No jogo de ida pelas quartas de final da Copa. Deixa eu aprender mais. Tá vendo? Que a faculdade não foi com o homem. Opa! Olha lá, olha aqui o Lula! Olha aqui, olha o Lula, aqui ó, filma! Filma aqui ó! Imita o Lula aí, olha lá! Lula. Lula. Ele cara é bicha! Cadê? Tá filmando ainda? Tô! Não, cara, cadê o filme? Aqui, aqui, filma aqui, colorido ó! Caralho, Lula com a camisa do filme! Vai, faz. Vai, maluco. Dança, Lobão. Dança. O segredo da loba. Bicho, olha. Marco, bora. Esta porra, esse caramba. Pera aí, essa manchada tá pegando errado, viado. Aqui, ó. Não, tá com teu dedo ali, ó. Não, cara, não é meu dedo, não. Você tem que pegar o dedo. Bora, Lobão, porra. Vai pro YouTube. Meu cara, depois bom, gente, vamos começar aqui. Vamos contar com a. Tô grato. Jurek. Aí. É o Jurek. Tá filmando essa porra, mano? Tô filmando. Valendo, tem que tocar baixo. Isso, cara. Trabalho. Vou colar essa porra. Está na Globo. Só. Pô, tem uma tá errado. Ah, vai dar 15 para as 3. 15 para as 3. 15 para as 3. Fazendo trabalho de vai pegar. Não vale porque. Porra, 3 da manhã. Então valeu. Vai, vai. Segue a vez, só com a segurança dele.
definiu esses dois, qual é a próxima etapa que é o que vocês têm que me apresentar semana que vem? São os testes de fontes. Tá? Fontes de quê, César? Fonte de leitura. Por quê? Debaixo de sete chaves, dentro do coração, assim falava a canção que na América ouvi, mas quem canta